Kenta Saito. O japonês Kenta Saito é o grande vencedor da 7ª edição do concurso internacional de saxofone, que decorreu na cidade belga de Dinan, berço do inventor do saxofone, Adolf Sax. Saito tem 27 anos, estudou na Universidade de Artes de Tóquio e tornou-se no segundo japonês a vencer esta competição depois de Hiroshi Hara, em 2002. Não tenho palavras para expressar o quanto me impressionou vencer esta competição. Rui Ozawa. Em segundo lugar ficou a japonesa Rui Ozawa. É a primeira mulher a ficar em segundo lugar nesta competição. O concurso internacional de saxofone realiza-se de 4 em 4 anos na cidade belga de Dinan e destina-se a saxofonistas de todas as nacionalidades com menos de 30 anos.